A importância da inteligência emocional no processo de coaching. A inteligência emocional desempenha um papel fundamental no processo de coaching, tanto para os coaches quanto para os coachês. O coaching é uma abordagem que visa desenvolver o potencial humano, ajudando as pessoas a atingirem seus objetivos e melhorarem sua performance em diversas áreas da vida. Nesse contexto, a inteligência emocional se torna essencial para o sucesso do processo. Para os coaches, a inteligência emocional permite que eles compreendam e se conectem emocionalmente com os coachees. A capacidade de reconhecer, compreender e responder de maneira empática às emoções dos coachees é crucial para estabelecer um relacionamento de confiança e apoio. Os coaches emocionalmente inteligentes são capazes de criar um ambiente seguro e acolhedor, permitindo que os coachees se abram e explorem suas emoções de maneira mais profunda. Além disso, a inteligência emocional dos coaches os capacita a regular suas próprias emoções durante as sessões de coaching. Eles são capazes de manter a calma e lidar de forma construtiva com as emoções desafiadoras que podem surgir durante o processo. Isso é importante para garantir que os coaches sejam modelos positivos e inspiradores para os coachees, ajudando-os a desenvolver sua própria inteligência emocional. Para os coachees, a inteligência emocional é essencial para o autoconhecimento e o desenvolvimento pessoal. Através do coaching, os coachees são encorajados a explorar suas emoções, identificar padrões de comportamento e crenças limitantes, e desenvolver estratégias para lidar com desafios e alcançar seus objetivos. A inteligência emocional permite que eles se tornem conscientes de suas emoções e as utilizem como um guia para tomar decisões mais informadas e alinhadas com seus valores e metas. Além disso, a inteligência emocional fortalece a capacidade dos coacheiros de se relacionarem de forma saudável e eficaz com os outros. Eles aprendem a comunicar suas emoções de maneira clara e assertiva, a ouvir ativamente e a compreender as emoções dos outros. Isso é essencial para melhorar os relacionamentos interpessoais, tanto no âmbito profissional quanto pessoal. A inteligência emocional também contribui para a resiliência dos coachees, ajudando-os a lidar com a pressão, o estresse e os desafios ao longo do processo de coaching. Eles aprendem a regular suas emoções, a encontrar equilíbrio emocional e a adotar uma perspectiva mais positiva e construtiva diante das adversidades. Isso os capacita a superar obstáculos e persistir em direção aos seus objetivos, mesmo diante de dificuldades. Em resumo, a inteligência emocional desempenha um papel fundamental no processo de coaching, tanto para os coaches quanto para os coachés. Ela permite que os coaches estabeleçam relacionamentos de confiança e apoio, enquanto os coachês desenvolvem autoconhecimento, habilidades de relacionamento, resiliência e tomada de decisões informadas. Investir no desenvolvimento da inteligência emocional é essencial para um processo de coaching eficaz e transformador.